E aí, pessoal, quero mostrar neste vídeo como se faz um bebedouro para galinhas de garrafa PET. É muito interessante esse vídeo e assista aí até o final para você ver aí este vídeo excelente. Aproveita aí para nós fortalecer a nossa amizade e o nosso carinho, se inscrevendo aí no canal e dando aquele joinha, tá bom? Este vídeo é do meu amigo do canal Antônio Macedo, e se você se interessar e quiser ver mais vídeos sobre o trabalho dele, ele faz vários trabalhos com objetos. Aí eu vou deixar o link na descrição do vídeo para vocês ir lá, tá bom? Ver o trabalho dele, se inscrever no canal. Valeu, um abraço, se inscreve no canal e dá aquele joinha, tchau! Thank you.